da forma que a gente gostaria muitas vezes, porque tem uma coisa chamada licitação, que a gente não tem como fugir. Então, a gente não tem que falar, eu vou ter só equipamento Cisco, eu vou ter só equipamentos da Checkpoint. Não dá para eu fazer isso. Já foram feitos significativos investimentos em software proprietários e também em software livre, em consultorias, em customizações. O nível de conhecimento das pessoas envolvidas com gerenciamento é muito variado. A gente tem pessoas que estão começando agora, acabaram de passar no concurso público, entram na área. Tem pessoas que estão com uma visão também de 10 anos atrás relacionada a gerenciamento. Acredito que simplesmente se pingar uma coisa está no ar e a gente já sabe que o nosso contrato está lá dizendo que não é verdade isso. Então, independente disso tudo, os projetos estão aí, a gente tem que executá-los, a gente tem que conseguir gerenciá-los. Isso me leva até essa ideia do problema. Eu estou numa baita nave, eu não consigo ver qual é o meu destino lá na frente, eu tenho um monte de botão, eu tenho um monte de servidor, eu tenho um monte de switch, e eu tenho que conseguir de alguma forma gerenciar esse troço, senão eu não sei aonde eu vou bater, só sei que eu vou bater. Então, como metas nós temos, relacionado a gerenciamento, conseguir padronizar e organizar a gerência dos recursos computacionais, fazer a automatização do que for possível automatizar. Então, eu consigo, por exemplo, fazer uma descoberta e registro automático de elementos, eu consigo fazer notificações, tanto de incidentes quanto de novos elementos que entraram na minha rede. Eu consigo fazer automatização de correção de problemas, como, por exemplo, caiu um servidor Apache num servidor web, reinicia esse servidor, reinicia o processo do Apache. Eu consigo automatizar parte do meu inventário, porque tem dados simplesmente que não vão estar no nível do sistema operacional nem do hardware, como, por exemplo, o patrimônio. Não tem como automatizar isso. A não ser que eu tenha alguma solução muito específica, eu não vou ter como automatizar isso. Eu consigo calcular níveis de serviço, consigo fazer apresentações gráficas e dar uma mesma coleta de informações, apresentar o mesmo dado de formas diferentes para clientes diferentes. E eu também consigo integrar com outras soluções. Pelo gerenciamento, como eu não sei qual o nível de conhecimento das pessoas relacionado aos ABICs, vamos definir algumas coisas. Para a configuração da monitoração, se eu tenho algo que tem que ser monitorado nos ABICs, isso é host. Não importa se é switch, se é uma câmera IP, se é uma impressora, se é um servidor, é tudo host. Se eu tenho que definir um perfil... Obrigado. Se eu tenho que definir um perfil de monitoração... como é que eu monitoro um banco de dados MySQL versão tal? Isso é um template. Se eu preciso definir como é que eu monitoro um switch da Cisco, isso é um template. Se eu tenho um dado que eu quero coletar, eu quero coletar o número serial do Windows, isso é um item. Eu quero monitorar a utilização de CPU, isso é um item. Todo dado que eu coleto do elemento monitorado, do host, é item. A partir desses dados, eu posso definir marca d'água, limites, que é o que vai acabar gerando os meus incidentes. Então, essa marca d'água, esses limites que eu defino, são chamados de trigger. Qualquer incidente ou problema são simplesmente eventos. A descoberta também gera eventos, mas para pensar em IT, o incidente e o problema seriam tratados como eventos. Os níveis de criticidade eu tenho 6. Partindo de não classificado até desastre. E eu posso, se eu quiser, mudar essas descrições. Mas eu fico travado a 6 níveis, a 6 possíveis tipos de criticidade. Controle de acesso na ferramenta é feito através de perfil de usuário. Eu posso ter usuário de 3 tipos, que é o usuário PEBA ali, o usuário comum, que não pode fazer alteração nenhuma na monitoração, ele só pode consultar os dados. Eu posso ter o usuário administrador, que tem acesso a cadastrar hosts, fazer
com algumas limitações em grupos específicos, ele pode fazer a administração do ambiente dele. E eu tenho o super administrador, que seria o equivalente no Linux ao root. Faz qualquer coisa, não tem nenhuma restrição. Eu posso... Isso quando eu falo o tipo de coisas que o usuário pode fazer. E quando eu vou falar aonde ele pode fazer, a exceção do root, a exceção do superadmin, eu faço todas as o permissionamento por grupo. Então, eu tenho o grupo do pessoal do Firewall. Eu não tenho o Adail que administra o Firewall. Eu tenho o grupo do pessoal do Firewall e eu faço permissionamento para esse grupo. E, recomendação, sempre use templates. Mas eu só tenho um servidorzinho Oracle aqui com banco de dados. Hoje você só tem um. Amanhã você tem 6, amanhã você tem 10. Então, já evita o retrabalho. Sobre automatização com a visão de descoberta externa. Eu tenho duas formas de configurar automaticamente a minha monitoração. Através de um recurso de autorregistro dos hosts. Então, por exemplo, foi lá um técnico nosso, criou um servidor novo, vai fazer a instalação de um agente de monitoração padrão do Zabbix, vai iniciar esse agente. Quando ele iniciar esse agente, ele vai automaticamente fazer um ping no meu servidor de monitoração, e o meu servidor de monitoração vai detectar isso e já vai cadastrá-lo automaticamente num grupo específico, com um template padrão de monitoração, conforme o que eu defini lá na regra de autorregistro. Eu também posso fazer de forma ativa essa descoberta. Então, eu posso falar, a cada 24 horas, rode um discovery na subnet tal, partindo do IPX indo até o IPY, e, por exemplo, me descobre lá todos os elementos que estão respondendo ao SNMP na versão 3, com a comunidade tal habilitada, e que possuam uma MIB específica, que nem eu estou exemplificando aqui. Tá? Eu tenho toda uma sopa de letrinhas aqui que eu posso usar para fazer essa descoberta. Então, eu posso criar múltiplas regras de descoberta, desde do simples ping, a monitoração via SNMP, via protocolos específicos, para poder detectar e agrupar corretamente essa minha descoberta. Ou seja, eu pego, faço um discovery em cima de um grupo de IPs, vejo lá, todo mundo está falando SNMP e tem a comunidade switch de borda, por exemplo. Isso aí eu sei que são switches, já coloco no grupo dos switches. Tem lá a comunidade balanceador. São os meus balanceadores. Eu coloco no grupo de balanceadores, já coloco o perfil de monitoração específico do balanceador. Isso facilita o trabalho de gerência e evita de eu jogar uma carga a mais de trabalho pro administrador, que provavelmente, se ele estiver executando alguma coisa em cima da hora e com tempo curto, ele vai acabar esquecendo de fazer. Além da descoberta externa, na versão 2.0 do Zabbix, foi acrescido o processo do LLD, Low Level Discovery. Isso possibilita o quê? Eu crio um template, até a versão 1.8, eu podia criar templates de monitoração, mas eu tinha que definir item a item que estivesse lá dentro. Isso quando eu tinha que fazer uma monitoração de um switch de 48 portas com 12 itens diferentes que eu estou coletando para cada porta, era um trabalho bem chatinho de fazer. Aí a Zabbix adicionou o recurso do Low Level Discovery, que funciona tanto para SNMP quanto para sistema de arquivos, quanto você pode fazer o seu próprio desenvolvendo em Perl. O que isso possibilita? Eu tenho uma regra de formação e eu vou lá, por exemplo, no switch e pesquiso todas as interfaces de gigabit que estão lá e cadastro automaticamente essas interfaces de gigabit no host para poder monitorar. E vou lá e falo, quero que você pegue automaticamente a descrição da porta, quero que você pegue automaticamente o tráfego de entrada, de saída,
a taxa de erros de entrada, de saída. Você pode fazer, a sua criatividade acaba sendo o limite. E também, obviamente, os recursos que o equipamento tiver. O Low Level Discovery trabalha com criação prototipada e periódica. Eu defino de quanto em quanto tempo que eu vou executar esse Low Level Discovery para cada host. Tá? Eu posso definir uma regra geral também para isso. E eu defino lá um protótipo de itens. Eu falo lá, ó, quando você achar um item seguindo o padrão, você vai adicionar lá um item para coletar a descrição. Vai criar um item para coletar o espaço em disco daquela partição específica, de repente. Eu posso ir criando os protótipos, os padrões que eu quero utilizar na monitoração. Que nem eu falei agora há pouco, para o registro automático de host, a origem pode ser regras de autobusca e pode ser o próprio autorregistro. E o destino, eu posso fazer várias coisas. Tá? Eu posso simplesmente adicionar o host, eu posso adicionar ele, além de adicionar ele, adicionar num grupo específico. Eu posso mandar um e-mail para a equipe de configuração falando, ó, tem um novo host na rede. Não me cadastraram aqui ele, eu não conheço ele. Simplesmente pintou, está aqui. Eu tenho um problema de configuração provavelmente a tratar. Eu posso ativá-lo já na monitoração, posso desativá-lo da monitoração, posso fazer uma série de funções que estão aqui descritas. Na parte de automatização também eu posso fazer relacionado à parte de incidentes. Então, a origem sempre vão ser as triggers, que nem eu falei, são as marcas d'água que a gente define. O destino pode ser desde mensagens para usuários específicos ou para grupos de usuários. Como também, como está aqui no exemplo aqui embaixo, eu posso rodar um comando personalizado. E aí vamos observar uma coisa aqui. Eu tenho aqui três ações para um incidente. E além dele possibilitar que eu faça várias ações, ele também possibilita que eu escalone essas ações. O que seria isso? Por exemplo, nessa regra que eu coloquei aqui, que é uma regra de produção minha, tá? Eu mando para o grupo do meu grupo de segurança imediatamente o aviso dizendo, ó, tem um firewall fora do ar, por exemplo. Tá? Beleza, o cara recebeu e tal, mas estava na hora do almoço. Eu mandei para os caras saírem para almoçar juntos. Pode acontecer. Não deve acontecer, mas pode acontecer. Beleza. 5 minutos depois, eu mando para os gestores. Beleza, um prazo bem curto aqui. E tal. E 1 hora e 5 depois, no caso aqui nessa regra que eu criei aqui para esse exemplo, tá? Eu vou lá e dou um comando para restartar o processo, por exemplo. Tá? Por causa do firewall, se ele caiu, não tem muito onde correr, mas digamos que se fosse para um Apache, um processo de um Apache que caiu, eu dei 1 hora e 5 minutos para o administrador ir lá e mexer. Mas, por algum motivo, ele não mexeu. Ou estava fora, foi 3 da manhã, não deu tempo do cara chegar e arrumar e tal. Mas o usuário está lá do outro lado reclamando que o sistema está fora. Então eu posso colocar uma ação de contingência padronizada, dando um restart no processo, por exemplo. Tá? Isso já iria possivelmente resolver o incidente. E aí depois o administrador iria analisar os logs, fazer tudo que ele tem que fazer lá da parte dele, da administração mesmo. Isso foi um exemplo de ação corretiva. Tá? E assim como eu posso fazer a ação corretiva aqui através do comando remoto, eu também posso enviar as mensagens que nem estava lá na listagem. Tá? Eu posso usar isso tudo na sequência, eu posso fazer escalonamento, eu posso enviar tudo de uma só vez, eu posso mandar mensagem e já mandar o comando de restart. Tá? Além disso, Eu tenho até agora, eu consigo cadastrar hosts, eu consigo cadastrar, dizer quais são os dados que eu quero coletar, consigo definir marcas d'água,
consigo mandar mensagens, consigo executar comandos. Eu também consigo fazer o cálculo do nível de serviço. Porque o meu usuário, ele, por mais que ele saiba que tem servidores, ele não quer o servidor. Ele quer um serviço no ar. Ele quer o exchange dele funcionando. Ele quer o expresso dele funcionando. Ele quer o site dele no ar. Então, para o Zabbix, todo o cálculo de nível de serviço é feito através do recurso de serviços de TI. Ele usa as triggers como indicadores de nível de serviço. Eu posso fazer regras compostas disso. Ah, se o serviço só vai estar fora se a regra A e B, ao mesmo tempo, estiverem ativas. Ou seja, se a trigger A e a trigger B forem ativadas ao mesmo tempo. Ou não. Se uma delas cair já, meu nível de serviço já foi afetado. Pode ser o caso. Por exemplo, se uma trigger que indica que o banco de dados está funcionando relacionado a um exemplo, por exemplo, de um site na internet. Eu tenho um servidor de aplicação, eu tenho um servidor de banco de dados. Se o servidor de aplicação cair, o site está fora. Se o banco de dados cair, o site também está fora. Então, eu posso colocar que o meu nível de serviço depende de qualquer um dos dois. Qualquer um dos dois que estiver fora, meu usuário está reclamando. Então, o meu contrato está lá falando, ó, o site tem que estar no ar. Qualquer um dos dois caiu, eu perdi o meu nível de serviço. E disso geram... beleza, o serviço de TI eu vou usar para poder atestar o meu contrato, atestar o nível de serviço que eu consegui naquele determinado período, naquele determinado mês. Mas além disso, quando eu pegar e falar, o site está funcionando, está bonitinho, eu estou atendendo os ANS, os ANOs definidos, muitos dos clientes, principalmente por conta da IN04, vão chegar para mim, tudo bem, mas a IN04 está falando que eu tenho que monitorar o contrato, eu quero ver dados que você está fazendo isso. Eu mostrar simplesmente dados brutos, uma lista de valores coletados, não é útil. O gestor não vai querer ficar lendo esses dados. Então, eu consigo criar, por exemplo, gráficos. Eu defini aqui nesse exemplo, tá? Esse aqui é um exemplo da monitoração do e-mail, da performance de e-mail do SDN. Eu consigo, tá aqui, os meus limites aqui, os meus itens de contrato, média de tempo dos últimos, com visão de 10 minutos, o tempo total de envio, média de tempo por hora, média de tempo por dia. Eu mostro aqui no gráfico a view que eu configurei, com as múltiplas linhazinhas passando. Mostro qual foi o mínimo, o último, o máximo. Além disso, eu posso agregar vários tipos de informação no mesmo gráfico. Eu posso agregar vários gráficos na mesma tela. Não sei se você vai estar dando para ver muito bem aqui essa barrinha aqui em cima. Eu posso ver isso de forma retroativa. Tá? Então, digamos que eu esteja nessa madrugada, teve um incidente qualquer. Eu sei que o incidente aconteceu às 3 da manhã. E eu quero fazer uma análise de outros parâmetros que podem ter afetado esse incidente. Então, eu posso, de repente, colocar todos eles numa mesma tela, uma sequência de gráficos numa mesma tela, para eu tentar achar um padrão. Poxa, espera aí, o servidor web ficou lento, mas, de repente, numa janela ali de uma hora, antes disso, eu vi lá que o I/O do banco de dados começou a aumentar muito. A média era um I/O de, sei lá, 100 KB por segundo, e saltou para 1 mega, 10 megas por segundo. De repente saltou porque está rodando um backup. E o backup rodou, demorou mais tempo que o previsto por algum motivo, e afetou o horário de produção. Tá? E aí, de repente, a gente consegue identificar esses limiares numa análise de múltiplos gráficos, olhando retroativamente isso. Tá? Aqui ele me traz por padrão alguns períodos, uma hora, duas horas, três horas, seis, doze, todos,
Eu posso também definir um início e um final. Deixa eu tentar pegar aqui um exemplo mais claro disso. Exemplo, eu peguei aqui a visão de uma integração que a gente fez com uma ferramenta proprietária, tá? E eu peguei a visão do último mês, todos os dados que eu tenho guardados. Ah, não, não quero ver todos os dados, eu quero ver uma visão de 7 dias. Pô, mas não ficou útil. Essa teve bem estável nos últimos 7 dias. Eu posso voltar no tempo e tentar achar outras condições. Eu quero analisar um incidente que aconteceu na semana passada. Não deu para tratar, a gente estava lá apagando um incêndio, não deu para buscar causar raiz, não deu para fazer nada. Agora que eu estou com tempo, eu consigo fazer. Então eu consigo ver esses dados de forma retroativa, fazer gráficos compostos. E aí vem para a parte de apresentação de mapas. Esse aqui é um exemplo clássico de mapas que normalmente o pessoal da infraestrutura cria. Com certeza, as pessoas que estão olhando agora estão vendo, ah, beleza, deve ter firewall, deve ter roteador, deve ter switch, mas isso não é nada didático. A gente entende que um mapa com um fundo branco é bom para o administrador, porque ele criou aquilo dali, ele sabe de cabeça o que quer que ele fez. Mas a gente entende que para um gestor, isso não cabe. A gente tem que ter um mínimo de qualidade gráfica quando a gente for fazer essa apresentação. Aqui no CERF a gente tem um padrão que a gente definiu, com um plano de fundo padrão, uma imagenzinha de plano de fundo simplesmente, onde eu estou lá colocando uma legenda para uma pessoa leiga entender, saber, ah, quando um ícone, um determinado elemento nesse mapa estiver com o fundo da cor tal, o nível mais alto de incidente que tem relacionado àquele elemento é o equivalente aqui nessa legenda. Eu tenho uma área aqui também para eu colocar o logotipo do meu cliente. Eu pego, ao invés de eu pegar ali esses dois bloquinhos aqui que eu estou supondo que seja um firewall, mas também pode ser eu acho que é um firewall porque está parecendo uma parede, né? Então, eu coloco lá o firewallzinho, uma paredezinha mais bonitinha. Tem lá o roteador azulzinho. Eu achei lá um mais bonitinho. É apresentação. Eu não posso exigir que meu usuário entenda de infraestrutura. Eu tenho que colocar coisas para facilitar o entendimento dele. Esse aqui é um exemplo de um mapa de produção nosso que foi feito para o Tesouro Nacional, onde eu estou representando um determinado serviço deles. Esse aqui já é uma outra visão da mesma informação. Enquanto nesse primeiro mapa eu estou representando servidores, estou dando dados de infraestrutura pura e simplesmente, por mais que esteja visualmente mais agradável do que aquele mapa de fundo branco, ainda é infraestrutura, aqui eu já estou mostrando algo que um gestor pode entender. Eu estou mostrando que qualquer pessoa simplesmente lendo o mapa vai ver, ah, tem a ver com Microsoft Exchange, coloquei um íconezinho padrão lá. O que é o Microsoft Exchange? Ah, ele tem, na visão que foi definida lá, ele tem serviço de e-mail, tem serviço de agenda, tem serviço de catálogo corporativo. Por mais que ele tenha mais do que isso. Para o contrato, ele tem esses três serviços. Além disso, eu estou colocando a ligação entre eles, deixando bem claro, ó, esses aqui compõem esse aqui. E estou dando algumas informações de negócio, não de infraestrutura.
Por mais que esse ícone de e-mail vai ficar com aquele fundozinho colorido quando eu tiver um problema, tá? Aqui eu não preciso de mostrar qual é a banda que está gastando. Para o gestor não vai somar nada. Ele quer saber que ele consegue enviar os e-mails. De repente ele quer saber, não, eu quero ter uma ideia de quantos e-mails está rodando. Eu quero ter uma ideia de quantas pessoas eu tenho no meu catálogo corporativo. É interessante também que eu saiba, por exemplo, aqui no caso da solução aqui do catálogo corporativo, digamos que ele acesse outros catálogos corporativos, é interessante ele saber qual é o estado desses outros catálogos. Porque, de repente, o meu catálogo corporativo está parcialmente funcional. Pode ser que ele esteja no ar, todos os processos que o SERPRO tem que garantir que estejam no ar, estejam, mas por um motivo, por um problema numa infraestrutura vizinha que esse catálogo ele consulta, por exemplo, digamos que no DENIT está tendo um problema lá na rede WAN e não consegue se chegar até o catálogo de lá. Então daria para estar representando, ó, você tem o catálogo no ar e tal, mas provavelmente as informações do DENIT estão desatualizadas. Porque se ele está fora, eu não consigo atualizar. Além de eu poder criar os mapas, eu posso juntar em telas os mapas com gráficos. Esses gráficos, ressalto, que não precisam ser puramente técnicos. Por exemplo, aqui eu estou colocando um dado técnico, mas também já mais virado para o contrato, que é a quantidade de mensagens e tamanho médio. Certo? Estou colocando os dados da integração, uma solução externa. E aqui embaixo, eu estou colocando um resumão da monitoração desse serviço em especial. Eu estou lá dizendo, ó, temos 329 triggers definidas para esse ambiente. E nesse momento, eu não tenho nada ativo. Não tem nenhum incidente aberto. No momento que eu tirei esse screenshot, não tinha nenhum incidente aberto. Se tivesse um incidente lá de média, aqui estaria uma média. Se tivesse dois de alta, estariam aqui dois alta. Eu acho que isso é bacana porque eu mostro para o cliente transparência. Estou mostrando para ele, ó, eu estou monitorando, eu criei várias marcas d'água, estou atingindo tudo? Não sei. Algum dia eu vou conseguir atingir tudo? Não sei. A única coisa que eu tenho certeza é que a monitoração, assim como o desenvolvimento de software, ela é um processo contínuo, incremental. Faço um job hoje, amanhã pintou um incidente não previsto, melhoramos essa monitoração, passamos a prever esse tipo de incidente e vamos melhorando isso continuamente. Para as pessoas que não gostam, de repente, dessas telas, pode ver simplesmente numa visão de dashboard que ele tem padrão, onde ele vai mostrar uma linha para cada grupo de hosts que eu definir, e vai me mostrar lá, ó, tá aqui, ó, tem esses incidentes aqui abertos, vai me mostrar quando é que começou, quanto tempo que ele tá rodando, me dá atalhos para acesso rápido a gráficos, telas, mapas. Além disso, isso aqui é uma solução interna do SERPRO, tá? Nós temos aqui, por exemplo, a árvore hierárquica de serviços. Ela consulta a base dos ABICs para gerar novas informações. Então, essa aqui é uma árvore do Expresso, por exemplo, onde eu tenho lá a visão tanto do ambiente, da infraestrutura, quanto alguns dados mais voltados para o contrato, mais voltados para o negócio. Tá? E eu consigo atribuir pesos diferentes para cada nó dessa árvore e fazer com que o nó filho sensibilize o pai, que sensibiliza outro pai, e por aí vai. Tá? Então, dá uma outra visão bem bacana. Tem custos adicionais para poder fazer isso, obviamente, porque quando eu vou construindo isso aqui, eu tenho que definir pesos e tudo mais, mas eu acho que é algo que agrega bastante ao serviço. Zabbix é uma solução que está aí há bastante tempo, é uma solução bem madura, é uma solução que está virando, com certeza, se já não for a maior, é uma das maiores soluções de software livre
para para gerência, tá, para gerenciamento. E como é um open source, tem várias pessoas da comunidade somando ao projeto. Esse aqui é um exemplo de um plugin para Zabbix, chamado Zabbix Extras, tá? Que ele faz análise de capacidade e tendência. Para que serve isso? Eu pego um determinado parâmetro, eu falo para poder olhar os dados que foram coletados em determinado período, e eu faço uma análise e uma projeção disso. Para que isso serve? Aqui nesse exemplo, por exemplo, digamos que eu esteja pensando em comprar servidores novos para aguentar o meu ambiente ano que vem. Eu posso usar isso aqui para, por exemplo, saber quais servidores que eu preciso de atualizar. Eu posso analisar aqui nesse caso, o que utilizou mais de espaço e fazer uma projeção para os próximos 6 meses, os próximos 6 anos. Posso fazer uma projeção futura e eu tenho uma ideia do que é que vai acontecer com esse ambiente. Por exemplo, este servidor que eu peguei aqui, provavelmente eu não iria precisar de fazer nenhum upgrade relacionado a sistema de arquivos. Porque no início ele estava com 93%, depois de 93,86, depois de terminar toda a projeção, ele está com 93,74. Isso 7 meses depois. Ou seja, não caiu nenhum por cento de disco dele. Ele está bem estável, provavelmente esse aqui não seria um candidato. A integração com outras soluções. A integração pode ser tanto receptiva quanto ativa. Tá? A receptiva, ele suporta receber traps SNMP. Ele tem uma API própria dele para integrar. Então, outras aplicações podem estar acessando os Zabbix para poder coletar dados ou para enviar novos dados. Tá? E aí a gente pode construir web services, de repente, para aplicações que não conseguirem acessar a API diretamente. E também, eu acabei não colocando aqui, também tem um processo dele chamado Zabbix Sender, tá? Que a gente pode estar executando esse comando e ele já manda na linguagem do Zabbix, que é um JSON, ele já manda a trap específica. Essa integração também pode ser ativa. Eu posso utilizar aquele recurso de ações que eu falei lá atrás para poder automatizar mensagens e tudo mais e criar um tipo de mídia que chama, por exemplo, um web service externo ou chama um script de integração. Então, por exemplo, integração com HP OpenView. Está lá, tem um scriptzinho chamado Integra HP, que eu chamo ele e ele manda lá, faz um milagre lá e manda no idioma do OpenView. Integração com a ferramenta de workflow. Mesma coisa. Vai lá, é um insert direto na tabela, é um web service, é um aplicativo dele, não sei. Eu chamo esse script, passo determinados parâmetros e o script se vira para poder mandar no idioma. Para o desenvolvimento seria a boa e velha classe adaptadora. Relacionado a hardware. Os Zabbix, se você... vou fazer uma monitoração do meu ambiente todo. Com certeza vai envolver pelo menos um servidor. Por motivos de redundância, por motivos de confiabilidade, de performance. Tá? Porque se eu colocar numa estação de trabalho, eu vou ter um HD só. Deu pau no HD, eu perdi. Então não dá, eu tenho que ter uma confiabilidade maior. Eu posso estar utilizando um mini ITX. Aqui nessa imagem aqui seria esse equipamento aqui. É uma plataforma Intel em tamanho bem reduzido. Isso aqui é a minha estação de trabalho. Vocês podem ver que é menos da metade do tamanho. Tá? Eu ganho, quando eu coloco no mini ITX, eu ganho o quê? Eu tenho menos espaço ocupado. Eu tenho menos calor gerado. Eu tenho menos consumo de energia. Ele suporta um Zabbix Server para um ambiente pequeno. Um ambiente pequeno, estou falando aí até uns 100 ativos. Tá? Um VPS, uma quantidade de itens por segundo de até uns 40. Tá? Para ambientes grandes, eu tenho o CPD da Receita Federal. Não, você não vai fazer isso usando um mini ITX. Você vai fazer isso usando um servidor. Tá?
se, pensando na monitoração sozinha. Se, não, eu vou fazer um proxy de monitoração lá, que é um recurso que o Zabbix suporta, que é eu colocar um elemento mais próximo do CPD, sincronizando com o servidor do Zabbix. Sim, dá para colocar no mini TX. Além disso, existe um hardware de tamanho muito reduzido, chamado Raspberry Pi. O tamanho dele é muito pequeno mesmo. É esse elementozinho aqui na frente, transparentezinho aqui, essa plaquinha de circuito aqui. Ele tem um clock de processamento de 700 MHz e 512 de RAM, e roda um Linux lá dentro. Ele tem um custo inferior a um mini TX. Para mim, pessoa física, pegar e comprar isso no mercado, eu gasto uns R$300. Um mini TX eu vou gastar uns 800, provavelmente. E eu posso colocar um Zabbix Proxy ali dentro. Além disso, isso aqui é um gráfico de consumo energético dele, eu não chego a 2 watts por mês. Ele gasta muito pouca energia mesmo. Tá? Ele vai, vamos dizer aí, você tem na sua casa um modem ADSL, você ligou esse bichinho aqui, você tem 2 modems ADSLs. O consumo de energia vai ser bem próximo. Tá? Ele tem o quê? Tem 2 portas USB, uma porta de rede 10/100, uma saída HDMI Full HD, 2 portas analógicas aqui, e só. Tá? Esse equipamento vai ser utilizado para fazer monitoração externa do serviço do Serpro. A gente vai fazer a monitoração usando, com visão de usuário final, através de links de usuário final, aproveitando recursos ociosos que o Serpro tem hoje, por exemplo, com o serviço de teletrabalho. Por quê? A gente tem o serviço de teletrabalho, esse teletrabalhador tem um ADSL em casa para poder trabalhar para o Serpro, e ele, obviamente, não trabalha 24 horas. Ele trabalha 8. Então, as outras 16 horas, está ocioso esse recurso. Eu posso utilizar esse link, esse recurso computacional, para fazer a monitoração do meu serviço e provar para a Receita, ó, além da minha monitoração interna totalmente controlada, tem elementos totalmente, entre aspas, descontrolados, que eu não tenho nenhuma gerência direta sobre a disponibilidade do link, não tem nenhum privilégio de firewall, que estão conseguindo chegar no teu site. E esses elementos, essas origens, são de vários pontos do país, ou até mesmo de fora. Então, eu consigo provar efetivamente que o serviço está funcionando. Esse aqui é um Zabbix de produção nosso, tá? Por exemplo, isso aqui está em um Raspberry desse, numa conexão ADSL de 512, tá? 512? Não, é de 1 mega isso aqui. Isso aqui é de 1 mega. E está aqui, eu tenho lá o dado da performance que está conseguindo nesse momento. Está funcionando para ele. Vamos olhar um outro proxy nosso, que está rodando também dentro de um Raspberry. Ele já está conseguindo uma performance bem melhor. Tá? E o Zabbix me permite criar itens calculados com funções de grupo. E dizer, ó, a média da velocidade de download para fora está sendo tanto. Que nesse exemplo aqui vocês podem ver que tem uma diferença considerável entre os dois. Porque, pode ser porque nesse momento as pessoas estão utilizando os links lá, estão baixando algum arquivo. Ou então a velocidade contratada é diferente. Ou então está simplesmente numa conexão 3G. E a gente sabe que não vai ser exatamente, oh meu Deus, que maravilha. A ferramenta, mesmo que eu não tenha definido, ela me permite definir, criar gráficos. Não quis abrir o gráfico. Tá. Ela cria gráficos automáticos para a gente aqui. Ela me gera uma série de informações pelo que eu defini. Isso aqui são proxies rodando em cima de Raspberry já na produção. Certo? E basicamente é isso. Temos perguntas?
Oi. Aquela parte de análise de tendência dos ABICs extras, eu vi lá no teu blog que ele usa uma fórmula da própria equipe que desenvolve os ABICs, né? Tem uma fórmula definida para... Não, na verdade ali é uma projeção algébrica simples, tá? O que usa uma fórmula definida pelas ABICs Inc. é um outro recurso dos ABICs extras, que é a parte, né, do cálculo de quantos kbytes que vai consumir em disco o armazenamento do perfil de monitoração de cada host que você criar. Uhum. Tá? Então, esse sim tem uma fórmula padrão das ABICs Inc. que eles fizeram lá baseada em média de utilização dos bancos de dados definida para cada tipo de campo que tá envolvido. Tá? E aí, com isso, a gente tem uma fórmula que a gente consegue chegar muito próximo de quanto que vai custar cada host no teu disco. Tá? Agora, relativo à análise de tendência, aquela análise de tendência, ela utiliza... É principalmente projeção matemática. Eu analiso o perfil que tenho lá naquele período e eu vou projetando isso em função da quantidade de dias, ou de semana, ou de meses que você definiu. Ok, obrigada. Pelo site, pelo Twitter, não chegou nenhuma pergunta. Então, vamos encerrar a palestra agradecendo a Dail. E quem estiver participando pelo site, obrigado também. Obrigado aos presentes. Encerramos a palestra. Obrigada.